Belinha Pop Games, estou te dando a oportunidade de escolher um Miraculous para salvar Paris. Agora é a sua hora. Agora? Qual que eu escolho? São tantas opções! Eu vou querer o Miraculous da Raposa! Bom, agora a responsabilidade e a proteção da cidade estão em suas mãos, com muitos desafios. Você está pronta? Na verdade, quer dizer, tá sim! Que demais! Oi, Poppins, tudo bem? Hoje eu ganhar um novo jogo de Miraculous, super, hiper, mega realista, com os poderes incríveis e. Oi, Poppins, tudo bem? Hoje eu ganhar Golpe Alpha! Deixa seu like, Pop! É, se ele deitou, abriu o vídeo! Oh! Vocês lembram do Golpe? Golpe era o Guardians of Paris, que era um outro jogo de Miraculous super maravilhoso também, só que ele era beta, não oficializado. Agora lançou esse Golpe Alpha, que ele é oficial, prontinho. Eu juro, é o melhor jogo que eu já vi. Só vocês viram. Vocês já viram aí no início essa entrada? Que eu já fiquei chocada, né? E esse jogo é o Golpe, só que melhor. E vocês lembram que pra transformar, ó, tem muito poder, vocês não têm noção. Tipo, só nesse vídeo vai dar pra mostrar dois. De tanto poder que tem. Mas eu vou tentar mostrar o máximo que eu puder pra vocês conhecerem. E com certeza, com muita certeza, eu vou gravar mais vídeos. Então, ó, já vai se inscrevendo aí no canal. É claro. Olha. Não sei nem por onde que eu começo. Quer dizer, eu vou começar transformando. E pra transformar, a gente precisa ir lá na padaria. Por quê, Belly? Aqui, ó, o botão de transformar. Você clica ou é no teclado, ou ali no botão. E você precisa, ó, no shift, no computador dá pra correr. E você precisa ir na padaria da Marinette pra comprar macarrão. Sim, até isso. No caso, a Trix seria a uva, né? Mas bora. A cidade também é muito linda e, olha, eu vou mostrar depois, eu vou tentar mostrar o Miraculous da Ladybug. Nossa, lindo demais, obra de arte. Eu ainda não testei o da raposa, mas a gente vai testar junto no vídeo. Olá, Jay, o nome dele. E, gente, ele é gringo, viu? Ele até fala, ó. Welcome to our bakery. Are you interested in our macaroons? Sim, tô interessado. Thank you for your purchase. Enjoy your macaroons and may they sweeten your day. Obrigada. Prontinho. Aí você clica aqui, ó, Bui Camaro. Basicamente, o moço, ele fala aqui, ó. Bem-vindo à nossa padaria. Você está interessado nos nossos macarons? Sim. Obrigada por ter comprado os nossos macarons e tenha um dia doce. Então é basicamente isso. Aí você vê aqui, ó, macarum. E ó, faz até o barulhinho. Fique com a transformação! Bom, fique com a transformação! Oi, Belinha! Então, ó, bora transformar! Pops, vocês viram isso? Tava gravando? Vermelha? Cadê? Ah! Cadê o moço com o Miraculous? Me leva! Vai! Estrala o dedo, estrala! Vai, por favor! Aê! Vai! Oh, não! Ai, e o moço com o Ladybug pode destruir aqui o potinho! Beleza, né? Outro... Fique com o transformação! Eita, gente! Tá acontecendo uma little reunião. Olha lá. Os todos têm o mesmo cabelo, só que de outras cores. Olha isso! Que fofo!
Ela tem 3 poderes, menos que o da Ladybug e dos outros. Coitada, que injustiça. Os outros têm 10, ela tem 3. Mas tudo bem. Foi o que a Belly escolheu. Ó, vamos ver, miragem. Pera, eu quero um vilão falso. Eles estão falando aqui que ele é um vilão? Ó, que lindo! Eita. Kit Blake! Pera aí, Kit Blake! Kit Blake? Vocês viram? Não. Realidade. Ó, por que foi realidade? Kit Blake. Vocês viram o Kit Blake correndo? Não, pera. Dá pra fazer de novo? Ah, pera. Olha isso. Ó! Oh! Ó! Oh! Que linda! Então já vamos pra outra miragem. Pop, se vocês quiserem que eu mostre os outros tipos de miragem, coloque nos comentários que eu vou fazer outros vídeos. Que como esse é o primeiro vídeo de jogo, eu fico empolgado. Então já bora pra outro Miraculous. Agora eu vou escolher qual que eu escolho. Do Ladybug tá desbloqueado? Vamos tentar. Eita. Que é isso? Banana. Oh. Oh. Olha lá, moça. Deixa eu invadir aqui. Agora esse jogo tá em segredo, gente. Eita. Olá, Camille. Bom, vamos transformar logo, aproveitando que eu tô com o Miraculous. Né, Janinha? Então bora lá! Fique na transformação! Pera aí! Prontinho! Olha isso! Tanto de poder que ela tem! Tô F, vamos ver! Isso! Alguém destruiu! Como assim? Oxi! Belly! Vejo que nada acontece. Que isso, Belly? Olha, o F é o mais legal. Que nenhum jogo até hoje no café. Olha isso, tá vendo aquela marquinha ali? Eu viro, tem aquela ali. Você meio que pode escolher. Ó, eu viro, aqui tem outra. Certo? Eu clico no F, literalmente, é igual o que a Ladybug faz. Olha isso, se enrosca. Eu posso ir lá em cima do prédio. Vocês têm noção do perigo? Olha isso, que demais. Uau! Isso é muito legal. Você pode ir para os lugares, ó. Vapt-vupt. Olha isso. Ó. Isso é muito tudo. Ui! Ui! Ai! É muito legal. Lucky Chair! E o mapa inteiro olha fazendo Lucky Chair. Que a câmera de todo mundo vai assim. Olha isso. O spray? Que nude! Aí tem até com a reconstrução, ó. E toca a musiquinha, olha lá. Que lindo. Ó, divino. A pose. Eita, e aquele vulto ali? Miraculous da abelha. E Pop, nesse vídeo não vai dar nem pra mostrar metade dos Miraculous de tantos que tem. A acomodação? O que foi isso? Por que tá tudo cinza? Ficou tudo cinza. Ah, não. Pera aí. Agora eu vou ter que investir. Porque eu tô com Miraculous da Joaninha. Então eu posso desacomodar alguém. Então, ó. Portais! Deixa eu testar. Ó, ó.
Era ele. Que isso? Oxi. Nós duas temos o braço da Joane. Oxi. Só que ela tem a roupa pá. Tá bom. Tá, aí temos o de coletar o Akuma, só que não temos nada para coletar. Então, ó, se vocês quiserem também, eu posso testar em outro vídeo a acumatização tirando. Ó, tem esse, isso aqui, ó, que você pode conversar pelo telefone. Coloque nos comentários como funciona. Que de nenhum personagem, todos os personagens têm isso, sabe, de conversar pelo celular. Aí eu não entendi como funciona. Então, vocês coloquem nos comentários quando vocês entrarem no jogo, que o link aí tá na descrição. Isso foi uma acumatização. E se você tá assistindo o vídeo até aqui, comenta hashtag real, de realista, porque esse jogo é muito realista. Então, ó, hashtag real. E temos isso aqui que gira, olha isso. Olha isso. Ai, que cute. Tem como dirigir? Ah, por enquanto... socorro! Eita, isso aqui dá pra subir, hein? Dá pra empurrar? Ellie! Acho que não. Outro miraculo! Lembrando que eu vou gravar vários outros vídeos desse jogo. Vários mesmo. Vários mesmo. Que até mostrar tudo. Você tem que se inscrever e ativar o sininho. Do cachorro. Foi! Então bora transformar. Eu acho que no cachorro vai ficar cute. Fique com a transformação. Bora ver. Uau, eu tô chocada. Mas além disso, será que funciona mesmo? Hã? Pera aí, tá falando que tem que clicar em um item. Pera. Ó, tem construções aqui, hein? Ah não, tá abandonada mesmo. Não tô falando abandonada de abandonada. É tipo abandonada proposital, tá? Ó lá. Tem um monte de boneco pra conversar. Se vocês quiserem, ó, eu posso desvendar segredos. Essa lixeira. Será que dá? Será que é considerado ruim? Tá, vamos testar. Oh. É muito complicado pra mim. Não processo. Mas o que seria um item? Ah, esses aqui do chão, será? Seu item! Eu quero seu item. Volta aqui. Puno. Perseguição, Meli! Volta aqui. Volta aqui. Aham, agora você não foge. Socorro, agressão. Moço? Pera, eu quero o item dele. Quero seu item. Ah! Moço? Eita, que é isso? É um item. Pop. Saca. Coloque nos comentários como que funciona esse poder. Que eu vou voltar aqui. Que eu vou voltar aqui mostrando tudo certinho. Então esse vídeo foi mais pra anunciar mesmo que o jogo lançou e que ele é maravilhoso. E o link tá aí na descrição. E coloque nos comentários segredinhos e como funcionam os poderes aí. Por exemplo, esse que eu quero saber. E como funciona lá aquele sistema de ligar através do seu item. Coloque nos comentários, que eu sei que vocês são profissionais e sempre me ajudam. Mas então, mostre isso, sociais. E tchau, vocês. Amo vocês. Tchau, até o próximo vídeo. Socorro.